Estados Unidos, papel higiênico se joga no vaso sanitário? Apesar de ser meio estranho e até assim confuso, né? Que muitas vezes a gente acha que vai, sei lá, entupir o vaso. Não, não se preocupe, o papel é feito para dissolver e você pode ficar tranquilo de jogar o papel dentro do vaso sanitário, porque o cestinho de lixo ele é destinado somente para fraldas, ou papel toalha, ou até mesmo aqueles lencinhos úmidos que a gente usa para limpar o rosto, limpar a mão. Então fique tranquilo, quando você usar um banheiro lá nos Estados Unidos, por favor, jogue o seu papel dentro do vaso sanitário. Hi, I'm your everyday wipe. I'm strong, convenient, and I don't break down, unlike that toilet paper. Word on the street is, I can plug your pipes. Maybe it's time I let you in on my little secret. I prefer the trash. Even if the package says flushable, wipes like me go in the garbage. The only things meant to be flushed are pee, poo, and toilet paper. Então, gostou das informações? Deixe um like e inscreva-se no nosso canal.